Foi assinado hoje o primeiro contrato para exploração do campo de Libra no pré-sal. A parceria deve render ao país mais de R$ 1 trilhão. Parte desses recursos vai ser destinada para a saúde e educação. O contrato assinado nesta segunda-feira no Palácio do Planalto prevê o direito de exploração do petróleo do campo de Libra durante 35 anos. Localizada na Bacia de Santos, a cerca de 170 quilômetros do litoral norte do estado do Rio de Janeiro, a área de Libra tem cerca de 1.500 quilômetros quadrados. Essa primeira rodada do pré-sal foi vencida há um mês e meio pelo consórcio formado pela Petrobras e quatro empresas estrangeiras. O ministro de Minas e Energia, Edson Lobão, ressaltou que a exploração do campo de Libra vai contribuir para a segurança energética do país. Em seu pico, Libra estará produzindo 1 milhão e 400 mil barris e 40 milhões de metros cúbicos de gás natural por dia. Apenas como referência, em 2013, a produção nacional deverá alcançar cerca de 2 milhões e 100 mil barris diários de petróleo. Somente Libra representará, no seu pico, aproximadamente 67% da produção atual do país. Segundo a presidenta Dilma Rousseff, os ganhos para o país com a exploração do campo de Libra devem ultrapassar R$ 1 trilhão. Desse total, 270 bilhões são de royalties, que vão ter duas destinações: 75% para a educação e o restante para a saúde. Essas áreas também vão ter um reforço no investimento com a renda gerada pelo excedente de óleo extraído. Ampliaremos o acesso às creches e às pré-escolas, para que todas as nossas crianças tenham o adequado desenvolvimento cognitivo e oportunidades iguais. Garantiremos a alfabetização na idade certa, expandiremos a educação em tempo integral e requalificaremos o ensino médio, articulando com o ensino técnico profissionalizante. Nós sabemos que esse campo de Libra, juntamente com os novos campos que virão no futuro, mudarão a vida dos brasileiros.